Salve família, meus irmãos ficou enchendo o saco e pra me trazer a crush e hoje eu torci ela e hoje a gente vai massacrar eles no desafio, hein? Meu nome é GG. Hoje a gente vai deitar, a gente vai dar show porque a gente jogamos junto, somos entrosados. Agora a gente tá muito feliz, olha que bonitinho, o novo casal do canal Riquinho, GG e JuniorTuber. Primeiramente, muitas palmas aí, palmas pra isso. Galera, já deixa o like aí porque a crush do Juninho apareceu e nesse vídeo vamos testar a habilidade dos dois para ver se eles são entrosados, se eles estão preparados para vencer eu e o Harrison. Eu quero ver a habilidade de cada um, você disse que joga, ela disse que também é craque. Camisa do Flamengo aí, olha, tem que representar essa torcida porque o Mengão tá com tudo nessa temporada, beleza? Outra coisa, cheguei, GG. É verdade que você tava com o Juninho no outro vídeo lá, que o Juninho chegou atrasado, é verdade isso? Você tava com ele? JuniorTuber, vem cá, safadinho! É por isso que você chegou atrasadinho, né? Danado! Você tentou esconder da gente, mas não conseguiu, você tem uma crush. E a galera agora vai comentar pra mim se vocês também têm crush, né? Porque o Riquinho tem, o JuniorTuber também tem. E você aí de casa, tem ou não tem? Sei não, hein? Vamos começar o desafio então? Vamos. Ó, é o seguinte, o Juninho escolhe um desafio, depois nós escolhemos outro, tá? E assim veremos quem vai se sair melhor, se é o casalzinho ou se é o time do Riquinho. É, esse time forte aqui. Nós vamos começar e a gente vai fazer muitos gols ali no resto, porque nós dois somos imbatíveis juntos. Isso, que bonitinho, né, gente? Eu quero ver. A galera de casa quer ver se é isso mesmo, ó. Nossa! Que golaço! Eu falei. Agora é a vez do Juninho. Aí, tropa, minha vez, a minha crush já fez o gol e agora eu tenho que prestar e fazer também. Pode ir, Yara? Pode. Caraca, eles estão muito bons. Gente, não é possível isso, eles estão muito, muito bom, cara. Eles acertaram os dois chutes, minha vez, e eu vou representar. Vamos, Riquinho, essa aqui é pra você, Riquinho. Vamos faz ver. Faz o gol, mano. Pode ir? Ah, que isso, Harrison, não é assim que chuta, cara. Segura isso daqui. Caramba. Segura isso daqui, mano. Vai lá, Riquinho, eu quero ver se você vai pode jogar bem. Pode dar a bola, Juninho. Vamos ver se você vai defender esse chute, tá? Bate muito mal também. É pro estado mais forte. Vai. No ângulo, Riquinho. Ah, nossa, velho. Como assim, cara? O JuniorTuber tá insano. Eu tive uma ideia. Eu vou colocar a Tetê, que é a nossa jogadora, pra fazer um desafio contra a crush. Vamos ver quem que é melhor das meninas aqui no canal. A crush do JuniorTuber ou a Tetê, a nossa jogadora? Mas aqui, vamos ver se você é boa mesmo. Disputa comigo o desafio de pênalti, bora? Então bate aqui. Vale, vale. Isso, vamos lá. Essa disputa aí vai pegar fogo, hein? Vamos ver quem vai ganhar essa. A Tetê contra a crush do Juninho. Vai lá, quem começa? A crush do Juninho, vai. Mais um chute, crush do Juninho. Mais um chute. Lá vai ela. Se ela perder, até eliminado o desafio, hein? Nossa, ela fez o gol! Golaço! Caiu, o quê? Tá. Vamos lá, Tetê, se você fazer os dois gols, você já elimina a crush, hein, do Juninho. Nossa, o Harrison pro gol. Bora, vamos lá. Se a Tetê fizer dois gols, elimina a crush do Juninho. Um já foi. Vai, outro. Rebote! Beleza! Valeu, hein? Valeu! Você eliminou a crush do Juninho nesse desafio! Nossa! Vai, Juninho, vai deixar? Vem cá defender essa crush! Tem que ter mais like pra gente trazer ela aqui e ela fazer mais desafios. Ela foi bem, ela foi bem primeiro. Olha, ele tá querendo me bater. Oh, com
da crush dele, ciumento. E aí, galera, vocês gostaram da minha crush? Vocês querem ver mais um vídeo? Então comentem aí. Se a galera deixar muito like e comentar, eu vou voltar mais vezes. Gostei, hein, casalzinho? Quero ver, então, se vocês vão continuar com esse entrosamento fenomenal aí, tá? É tipo Gabigol e Bruno Henrique, como é são que é? Tímidos, ah, é, são sobre... tímidos. É porque a Teté jogou bem contra a Giovana, né? Ainda bem que a Teté deu aí um show de habilidades. Representou, né? Então é isso, tropa. Valeu. Até o próximo vídeo.